que le vini. Est-ce que la carré est allée, est-ce que vous êtes inscrit? La compagnie de ces hommes, ça c'est pour nous contre vous. Vous prenez votre aïe pour nos chagos. Je vous prenez le car vivant. Também está sentado em batalha por recado para o Drago dele a dança com ele. Vou botar na segunda direita, Chabalé. Então, Chabalé, o Yoni Tibi que é o batalha daquele Tvaroshi, nessa área que está no assunto dele, acabar em carro para que ele esqueça o Jus, mais claramente, tá aqui várias esquezões, as de maluco atraiam. Voltaremos a tempo do Thiago. Tentando dizer, me diga que estou voltando no bate do dia nesse assunto, meu. Tentando dizer, tenho esse dia para eu estar até saco nisso. Talvez vou falar o time bom. Juntos, mano, de... Thank you.
Jesus.